estadual, tanta responsabilidade, né? Agora tem que cruzar tudo isso. E eu diria que há quem diga que o riso, que ri é o melhor remédio, né? Há quem também diga que quem ri por último ri melhor. Há quem acredite que o palhaço esteja associado a uma alegria unicamente com a missão dele de oferecer isso ao outro. Será? Essa é a minha pergunta que eu faço a vocês e eu queria compartilhar sobre esse tema com vocês. Por que que a gente associa tanto o riso ao humor, o humor à felicidade e o palhaço, que é uma figura na comédia tão icônica, como alguém que tem a única missão de fazer rir pelo efeito da alegria ou de curar alguém pela alegria? Mas há quem diga também que o cômico não vive sem o trágico, não é? Será que a gente entende por que que a gente ri de quando um palhaço tropeça? Porque esse é o clássico, né? É uma imagem clássica. Eu não sei. Eu sei que, de alguma forma, de acordo com a minha formação e de acordo com o que eu fui estudando e o que eu fui vendo na vida, inclusive na minha família, que vem de uma linha, são italianos, extremamente trágicos. E por que não extremamente cômicos, quase grotescos. É com essa referência que eu fui misturando dentro de mim, e talvez desde menina, imitando esse tipo de figura e de personagem. Mas eu fui percebendo que o cômico, de fato, ele não sobrevive unicamente pelo super bom humor. Que o humor, ele tem vários tipos de camada, e o riso também tem vários tipos de efeito. Bom, parece que eu estou como uma teórica aqui falando de uma forma tão séria sobre o humor, mas de uma certa forma, nós, palhaços, a gente tenta, né, com que a nossa profissão seja tratada com essa seriedade. Não é? É de uma enorme responsabilidade se assumir palhaço diante de uma criança, e ela não precisa estar doente. Diante de uma criança, é uma responsabilidade enorme o que você vai comunicar a ela. E também não precisa ser pelo politicamente correto. E também não precisa ser por aquele efeito imediato, ô, palhaço, vem aqui, faça a minha filha rir, por favor. Mas não tem coisa que o palhaço mais detesta de que quando nos pedem, por favor, você pode me fazer rir? Né? É ali que a gente não vai conseguir. A gente não consegue entrar em cena sabendo exatamente o que vai acontecer. Não é? Mas tem fenômenos associados a um certo mecanismo, sim, que a gente vai estudando. E é sobre um pouco também disso que eu queria falar com vocês. Uma menina nascida numa rua chamada Brasil, numa cidade de Jundiaí, né? Uma vida de operários, imigrantes, um bairro comum, né? Um mapa, um cartão postal comum do Brasil. E a partir dessa vivência numa praça, brincando, imitando amigos e todo mundo rindo, que eu fui entendendo o que que era esse mecanismo do riso diante do outro. Mas eu fui fazer teatro. E aí, eu queria ser atriz. E aí, o que que eu queria? Eu queria ser atriz do cinema. Eu queria fazer chorar, de verdade. Eu queria ser Medeia. Eu queria ser atriz de um coro trágico. E, lamentavelmente, caros colegas, eu fui um fiasco. Não havia uma audição, ou talvez uma cena de improviso na minha escola de teatro, ou em outros lugares que eu passava, que as pessoas não riam de uma cena dramática que eu trazia. Né? Professores, uma vez eu nunca vou esquecer que um professor falou para mim: Daniela, você pensa que você está onde? Num filme de da tarde? Que imaginação é essa? Porque eu sempre tinha peripécias de esconder, de sair, de fugir, de algo dar errado, de tropeçar. Uma imaginação de desenho animado. Né? E isso, quando alguém ria, quando os meus colegas riam de mim em cena, eu achava aquilo horroroso, eu ficava extremamente ofendida. Até que colegas de professores, meus mestres, foram dizendo: por que que você não vai estudar comédia? Eu não quero estudar comédia. Eu quero ser a primeira, eu quero ser Medeia. E aí eu fui, enfim, eu me dei conta de que efeito isso tinha no meu improviso e na minha sedução com o público. Isso foi me levando para outros estudos, para outros lugares, para outros mundos, né? Foi aí que eu fui entender o que era circo, foi aí que eu fui entender o que é comédia de rua, foi aí que eu fui entender a força da comédia italiana, por exemplo, né? Lá nos Arlequinos, que foi aí que eu fui entender a força de um bobo da corte. Para quem não sabe, na Idade Média, os bobos da corte, eles eram mais pagos do que um artista de uma pintura.
criatura. Tamanho domínio que eles tinham sobre esse mecanismo de fazer rir. Um riso satírico, grotesco, crítico. É desse riso que nós, palhaços, gostamos de falar também. É desse riso que o Charlie Chaplin vai dizer para o mundo coisas pesadas, sérias, e fazia todo mundo rir, não é? Então, este lugar de que é do tropeço, é por causa do tropeço que a gente ri, não seria porque a gente ri do nosso próprio fracasso? Será que não é porque o palhaço, ele revela o lugar do erro da gente? Porque, veja bem, a gente quer a vida normal, a gente quer caminhar. Ninguém quer falar do momento do tropeço. A gente não se esconde na rua. Quem aqui pode levantar a mão? Nunca deu uma disfarçadinha na hora que tropeça na calçada. Não é? Essa disfarçadinha, o palhaço quer trazer para você. Por que vocês riram? Porque vocês se identificaram. Ah, você também já. Isso é uma forma de rir. Este caminho rápido que a gente teve agora de conexão é esse contratempo, porque o tempo... O contratempo do tropeço é que o palhaço vai estudar. É que o comediante lá da comédia italiana, quem é italiano aqui está super feliz, porque descobriu que na tradição ser bonacha é legal. Né? E, de fato, eles são muito responsáveis por um mecanismo, por sistematizar um método do comediante da rua, do Arlequino é uma figura que todo mundo já ouviu falar. Então, esses símbolos, e que estão, inclusive, em mitos diversos de vários povos, são seres risíveis, isso está em nós. Mas sistematizar um método para rir, né, além do meu lado intuitivo, da minha força, do meu delírio criativo, esta soma de possibilidades vão criando na gente, e à medida que vai funcionando, cada vez mais vontade de fazer. Então, tem um lugar maldito aí, porque, pô, ri do outro que está tropeçando, mas tem limites. E não é, de novo, do politicamente correto que eu estou falando. Não é? Então, uma menina, adolescente, fazendo teatro, querendo fazer todo mundo chorar, alguém vira para ela e fala, por que você, fazendo todo mundo rir, não estuda algo a respeito? Eu fui fazer essa peripécia, essa loucura, minha família pagou escolas que não são baratas fora daqui, porque a França, a Itália tem uma influência no nosso teatro também, não dizendo que no Brasil nós não tenhamos cômicos interessantes e maravilhosos, né? O ser brincante brasileiro, o repentista, o embolador, o grande improvisador da rua é um comediante. Indo fora daqui, que foi uma escolha que eu fiz, eu me deparei também com a dor e também com o fracasso. Não é tão simples ir numa escola. Eu me lembro que eu liguei uma vez para o meu irmão, que é um herói para mim, no sentido de um grande apoiador, e ele falou, e aí, como é que você está? Como é que está a sua escola de teatro, que eu estou te ajudando? Eu falei, pô, legal, hoje eu aprendi a tropeçar. Ele, eu não estou pagando caro para você aprender a tropeçar. Mãe, que é isso? Filho, é comédia, ela está estudando. Bom, no dia seguinte, e aí, o que você aprendeu? Um grande monólogo? Vocês estudaram Shakespeare? Não, eu aprendi como é que faz uma manteiga derretendo no corpo. Você não aprendeu isso? É, porque é mímica, e você aprende um pouco de tudo. Ele, mãe, ela aprendeu manteiga derretendo, é para isso que eu estou pagando. É comédia, filho, dizem que lá é assim. Enfim, é difícil convencer o que você quer fazer, né? No sentido de um profissional do riso. Então, eu não gosto de me intitular assim, mas, de fato, quando eu fui percebendo onde a gente pode alcançar, mais do que o poder, mais do que a virtuose de ser palhaço, é aproveitar a linha de tradição de um Charles Chaplin. Se ele disse aquilo pelo riso, eu também quero dizer. E eu vou escolher os meus temas. Uau! Então, em 2007, quando eu fui convidada a participar de uma expedição para a África do Sul, eu já tinha viajado fora, já tinha quebrado a cara, tentei fazer palhaço de rua em Veneza, todo artista quer ir para Veneza, fazer teatro de rua, que é tradição. Foi um fiasco, nem as pombas me assistiram. Todo mundo sabe que na Piazza de São Marco, você vai lá, as pombas vêm tudo em cima de você, você tira foto com as pombas, ah, é lindo, mas nem as pombas ficaram para ver o nosso número, foi horroroso. Né? Claro que a gente se dá muito mal na rua também. Mas eu fui aprendendo e fui tendo meus acertos, não é? E isso foi uma soma, né, de ações que eu fui ganhando corpo e ganhando experiência.
Eu trabalhei no Brasil, até ir para a África do Sul, em lugares periféricos, e não só periféricos, também centrais da capital de São Paulo, de situação de risco. Natural que a nossa situação de risco em São Paulo, todo mundo sabe do que eu estou falando, né? De um conflito social que a gente vive ali, frágil, delicado. É muito forte você ir de palhaço para um menino na Fundação Casa. Um dos encontros mais mágicos que eu tive. E foi uma vez. Não é? Isso tudo foi uma soma de possibilidades para que o meu colega irlandês, Jonathan Gunning, que era aquele meu parceiro lá da praça, que a gente tentou e às vezes dava certo, às vezes não, ele falou, pô, anos se passaram e foi onde você conseguiu chegar. Anos se passaram e eu sou um palhaço sem fronteiras. Vamos fazer uma expedição juntos? E eu sinto que Joanesburgo tem a ver com São Paulo, tem a ver com a tua vivência. E eu sinto que você, Dada, a história da sua família, lembra que eu falei que vem de uma linha cômica, mas também trágica? Eu acho que você segura a onda do que a gente precisa fazer. Você topa? Você vai encarar quase que 80% de uma população infantil infectada pelo vírus HIV. Eu falei, eu topo. Você vai ter que andar a cavalo a 3 mil metros de altura. Você anda a cavalo? Ah, gente, 16 anos eu ia andava a cavalo com as minhas amigas, eu arrasava. Eu já tinha passado mais 10, né? A 3 mil metros de altura, eu não calculei direito o que ia andar a cavalo 3 mil metros de altura. Dani, você não pode levar aqueles seus cremes que você tem mania, não pode levar um monte de roupa, entendeu? Tem que ser bem objetiva. Falei, eu topo. É aí que, para mim, tem uma fronteira desse tamanho entre ser um palhaço profissional e... Voluntariar-se algo é o primeiro passo. Todo mundo aqui tem que se voluntariar algo, sim. Mas você tem que saber o seu voluntário. E o palhaço é melhor que seja palhaço, não é? Porque mesmo com tudo que eu tinha vivido, para mim é um divisor de águas. Eu acho que por isso que todo mundo quer que eu fale sobre essa experiência em 2007. Porque quando eu voltei também não foi nada fácil. Fiquei em silêncio. Porque, primeiramente, que a cultura de algumas aldeias, em Lesoto, para quem não sabe, é um país dentro da... É um país dentro da África do Sul. Tá? O que acontece? Lá em Lesoto, Joanesburgo é mais próximo de São Paulo, da qualidade da cidade, do que parece politicamente a cidade. Lesoto, as pessoas não falam o nosso idioma. Aquelas crianças não têm noção do que é um palhaço ocidental. Elas não riam da gente. Então, a gente foi criando outros caminhos. É nesse tropeço interno, nesse amargo, que a gente foi entendendo outras formas de conexão. Pelo silêncio, pelo lirismo, por um gesto, por uma mímica que eu oferecia. Por um dia, decidi não apresentar número nenhum para elas, clássico de palhaço, e ir para a rua de palhaça. Ir para a rua, encontrar criança e jogar com cada uma e criar história com cada uma. Que isso fique claro para vocês, que a gente, enquanto palhaço, se entende alguém do humor, alguém cômico, mas a gente, infelizmente ou felizmente, precisa entender a dor de alguma maneira, não precisa ser pessoal, mas para poder trazer o tropeço para vocês rirem com a devida precisão. Então, o que fique para mim, 2007, na África do Sul, como um legado e um divisor de águas para o que eu vim fazer depois. Eu soube multiplicar saber para os meus alunos hoje, num curso de humor, de outra forma. Eu soube entender a minha profissão por outros caminhos. Eu me coloco como comediante hoje, a partir de temas e assuntos que eu queira falar, porque não senti só dor e tristeza na África, eu senti revolta também. Por que todo ano tem que ter um palhaço lá? Por que não se resolve? Antes de ter palhaço, precisam ter outras estruturas lá dentro. E é isso, quando eu voltei para o meu país, que deu vontade de fazer. Que outros campos de ação a gente pode formar até o palhaço chegar? Porque a hora que a bomba explode, não é palhaço que tem que ir. Então, esse engajamento do palhaço, eu quero ser palhaço, também tem alguém que fala, eu preciso ser médico, eu preciso ser isso, ser aquilo, vamos ver o que a gente resolve, juntos. Né? E aí a lona se faz. Então... misturei uma série de coisas aqui para vocês, mas de quem queria que eu falasse do que foi África e do que é Brasil, Amazônia, Maranhão, por tudo onde eu já passei, o silêncio também faz parte para que o riso venha, que a poesia venha junto ao riso. Né? Alguém
falou sobre o grande ditador num filme, na hora que a bomba estava explodindo, e as pessoas riam dele. Ele é um tema para mim. E hoje é desses temas que eu quero falar. Ou no lugar, em situação de risco, ou fora. O tempo passa e eu faço a minha tragédia. Por que que eu não posso montar minha ideia no formato de uma palhaça? Não é? E eu fico aqui para vocês. Só um minuto, eu falei do silêncio. Muitos pediram, mas isso aqui é um símbolo que leva muito tempo para conquistar. Haja treinamento, haja família com saco cheio de tanto que a gente desaparece para poder gostar disso aqui, se apresentar pelo mundo, e que ele prevaleça, que ele continue caminhando, desde os nossos grandes mestres palhaços que nos ensinam a tradição de selo. E eu vou chamar, pode ser você, para continuar com ele caminhando e carregando. Foi feito por mim, tá? Cada um tem que fazer a sua máscara. E você vai fazer a sua um dia, se você quiser, tá bom? Como você chama? Manuela. Prazer, Manuela. Eu sou a Daniela. Manuela, Daniela. E você vai seguindo a tradição. Você entendeu tudo o que eu falei? Presta atenção, Manuela. Vamos andando. Até mais, gente. Você tem que prestar bem atenção, tá?